Olá e sejam muito bem-vindos, eu sou o Aki, galera, bem-vindos de volta a Clã Fouca aqui no canal do Aki, mais prazer ter vocês comigo. E galera, eu tô falando bem-vindo de volta porque apesar disso aqui ser o primeiro episódio, o episódio piloto aqui de uma possível série, vai depender do retorno de vocês aqui, se a gente vai continuar ou não, eu já trouxe Clã Fouca aqui pro canal. A diferença é que agora o jogo tá bem mais desenvolvido, vocês podem olhar aqui embaixo, tá na versão 0.24, ainda tá em Early Access pra quem se interessar, vou deixar o link aqui na descrição pra vocês. E qualquer coisa, deixa aqui nos comentários que a gente pode continuar como uma série, mas eu quero mostrar o jogo, principalmente pra quem não viu da primeira vez, tá? O jogo tem algumas mudanças aqui. Vamos começar a nova jogatina então. Isso aqui é pra gerar o mapa, né? Vocês já devem estar acostumados com isso aqui. Vamos gerar aqui normal mesmo. Não vou colocar nem mais nem menos. Tá ótimo. Vamos construir um mundo aí, ver o que vai rolar. Vamos ver se esse mundo vai ser decente pra gente começar, tá? Mas só pra contar já pra vocês, Clã Fouca trata-se de um jogo muito estilo RimWorld, só que você tá na era, no início da era medieval mesmo ali, né? No início da era das pedras ali, você começa a fazer algumas coisas, coletar alguns itens, construir algumas coisinhas, tá bem no início ali da humanidade mesmo, né? Vamos fundar um novo clã aqui. E o clã, galera, você pode escolher a sua bandeira aqui. Não vai ser o único clã da sua jogatina. Conforme você vai jogando, pode ser que mais clãs surjam pra você, né? Eu vou com os MacLeod aqui, simplesmente porque sim, né? Vamos aqui com um novo começo. Tem alguns estilos aqui de começar o jogo. Você pode inclusive personalizar, criar seu clã, criar tudo aqui. Não é o meu caso aqui, como eu quero mostrar o jogo pra vocês, a gente vai com um novo começo, que é o começo normal. Tem pastor de ovelha, tem órfãos, tem outras coisas aqui, certo? Novo começo, então esse aqui é o meu clã, galera. O que que acontece? Isso aqui são as pessoas integrantes do meu clã. Esses dois aqui já são velhos, tá vendo? Então provavelmente eles estão próximos ali da morte mesmo. Esses dois aqui são os adultos e nós temos três crianças aqui, beleza? O importante aqui, galera, é que cada personagem tem coisas que ele gosta de fazer, por isso tá essa carinha aqui, ó, tem algumas tarefas que eles gostam de fazer e algumas tarefas que eles odeiam fazer, né? No geral, você não quer que o personagem que odeia fazer alguma coisa faça aquela coisa, né? Você realmente não quer fazer isso. Isso aqui é mais ou menos os itens que você... Mais ou menos não, é exatamente os itens que você começa, uma certa quantidade de dinheiro aqui, simplesmente porque sim, né? Vamos habilitar o tutorial aqui e vamos iniciar o nosso clã. Beleza, então isso aqui é o nosso start. Deixa eu pausar o jogo aqui pra gente começar a fazer coisa. Em Clã Fouca, galera, é muito importante que você tenha ideia do que você tá... Cara, eu não gosto disso aqui na frente disso aqui. Não faz muito sentido, né? Consigo... Não consigo? Clica o botão para remover... Não, não quero remover. Eu gostaria de mover, mas tudo bem, porque ele ficou justamente na frente disso aqui, né? Não faz muito sentido, mas enfim. O ponto, galera, é o seguinte. Em Clã Fouca, você precisa de fonte de água, você precisa de comida, você precisa de lugar pra galera dormir, você precisa disso tudo. Só que a grande sacada de Clã Fouca é o seguinte, deixa eu até habilitar aqui pra vocês, ideias. No início, galera, você não sabe fazer nada, entendeu? Você meio que sabe coletar coisas que estão na natureza, certo? E conforme você vai coletando coisas na natureza, você começa a ter ideias. Que ideias é essa? A ideia de criar novas coisas. E conforme você vai criando novas coisas, você vai tendo mais ideias. Você usa aquela coisa ali um pouquinho e tal, aquela coisa nova, aí você tem mais ideias pra criar novas invenções. Então, isso que vai desbloqueando que você consegue ou não construir aqui dentro do jogo. Achei essa sacada de, olha a quantidade de coisa que a gente pode construir, tá vendo, galera? Achei essa sacada do jogo muito, muito, muito legal, tá? Então isso aqui é onde o jogo brilha, né? Beleza, então o que a gente precisa fazer nesse início? Nesse início, galera, nós precisamos coletar coisas, né? Aqui em serviço a gente tem que coletar coisas. Que coisas são essas? Basicamente é, a gente tem que coletar pedras, a gente vai precisar de pedra pra construir certas coisas. Deixa isso aqui, tá ótimo. Galhos, galhos, galera, talvez é o material mais importante pra gente. Nós precisamos também coletar comida, né? Deixa eu ver se tem comida aqui, de fato tem um pouco de comida aqui. E cogumelos também, que serve como comida. Só que cogumelo não é uma coisa tão fácil assim de pegar, né? Não é sempre que a gente acha. Tem alguns aqui embaixo, deixa eu ver se tem mais aqui. Geralmente quando você acha alguns ali, você costuma achar mais. Beleza, ok. Então isso aqui é o que a gente tem que fazer. E por enquanto, galera, é isso que a gente vai fazer, porque é isso que vai liberar as próximas coisas. Ah, uma coisa que dá pra gente já fazer aqui também, galera, é colocar aqui o lugar onde a gente vai lavar as mãos, certo? Na verdade é mais tomar banho mesmo, né? Nem lavar as mãos, é literalmente tomar banho. Então, a gente pode, por exemplo... Vamos tomar banho aqui embaixo, né? Vamos tomar banho aqui embaixo. E aqui é o lugar que a gente vai beber água, né? Deixa eu tentar colocar duas fontes de água aqui. Duas fontes pra lavar as mãos. Beleza? Lavar as mãos não. Tomar banho. Vou colocar uma áreazinha aqui pra galera dormir. Deixa eu ver quantos que eu tenho mesmo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, né? 1, 2, 3... Não dá. 4... Oh, crap. 5... Eu tenho que esperar aquelas coisas ali serem coletadas. Beleza? Vamos aumentar a velocidade, deixa a galera fazer as coisas aí, que já já a gente vai conseguir fazer mais coisas, tá? Então, acabamos de desbloquear o quê? Isso aqui, galera, na verdade,
É o local que a gente vai armazenar comida, tá? Eu já vou criar esse local aqui. Vamos criar ele por aqui, assim. Meio que gosto dessa ideia aqui, aqui, ó. Vamos criar um local de armazenamento de comida aqui. Vamos colocar ele mais ou menos desse tamanho, por enquanto. Tá ótimo, certo? Então, esse local aqui agora, essas coisas vão ser trazidas pra cá, beleza? Beleza, né? Além disso, tem a prioridade aqui dos estoques. Você pode fazer pra depois pra remanejar e tal, né? Por enquanto, isso aqui tá ótimo, né? E mais pra frente também, a gente vai conseguir fazer umas coisas melhoradas, né? Por enquanto, aquilo ali tá tranquilo. Beleza, vamos colocar aqui também, ó. Mais lugar. Será que eu não vou conseguir? Sacanagem. Mais lugar aqui pra galera dormir, né? Poderia virar assim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tá bom, tá ótimo. Desbloqueei a área de trabalho também. A área de trabalho, galera, é bem importante porque é onde a gente vai construir algumas ferramentas. Deixa eu colocar essa área de trabalho. Eu meio que gosto dela. Não consigo, não consigo fazer ali, sério? Tá zoando. De fato eu não consigo, ok. Ainda não consigo, porque eu não consigo tirar o feno ali do chão, galera. Por isso que eu não consigo construir nada ali, né? E é justamente a área de trabalho que eu preciso pra construir a ferramenta necessária pra construir o feno. Vamos colocar um estoque aqui de ingredientes também. Ingredientes, galera, é o que a gente vai utilizar como matéria-prima, tá? Galhos, pedras, coisas desse tipo, tudo vem aqui, beleza? Então deixa a galera começar a construir aqui. Essa área de trabalho, por enquanto, ela não é exatamente uma construção. É meio que uma área mesmo, você faz um amontoado de coisas ali. Você tem uma área onde você consegue construir algumas ferramentas. E agora a gente desbloqueou aqui, ó, a foice de pedra, tá vendo, galera? Vamos construir uma foice de pedra aqui. Com a foice de pedra, eu já vou conseguir começar a tirar esses fenos, umas certas tranqueiras aqui do chão, que vai me ajudar bastante, né? Lembrando que tem animal selvagem, tem um monte de coisa aqui que vai acontecendo, mas pra frente a gente vai conseguir plantar, vai conseguir fazer muita coisa aqui dentro do jogo. Sobre os clãs, galera, repara aqui, ó. Eu posso ter mais um monte de clãs aqui, a galera tá desconhecida, tá vendo? Eu não sei exatamente se esses caras se juntam a mim ou se eles me visitam, confesso que eu não tenho essa informação. Eu acho que eles vão se juntar a mim, tá? Pelo menos essa era a proposta do jogo lá no início, eu não sei como que a galera implementou isso no final, né? Quando eu joguei da primeira vez, ainda não tinha isso. Isso aqui é o quê? Carne defumada. Eu tenho carne defumada aqui, uai. Beleza, desbloqueei o removedor de grama agora, tá vendo? Então o que acontece, galera? Acho que é aqui, ó. Agora a gente pode remover grama do lugar, tá vendo? Eu posso vir aqui, por exemplo, e mandar remover toda essa grama aqui dessa área aqui, certo? Então isso aqui agora é uma capacidade da gente. E esses itens aqui que eu tô removendo, esses itens aqui, ó, tá vendo? Isso aqui são itens necessários, de fato, pra gente. A gente cria matéria-prima disso aqui. Aqui eu tenho o quê? Grama também, beleza. Deixa eu fazer mais uma foice aqui, que nós vamos precisar, né? Só uma é pouco. Vamos fazer umas três foices aí de pedra. Deixa as coisas acontecendo. Provavelmente a gente vai precisar de um pouquinho mais de pedra aqui também. Então, lista de tarefas. Deixa eu... Não quero criar, eu quero... O que aconteceu? Por que você pausou? Acho que eu apertei aqui sem querer, né? Cadê? Aqui, eu preciso de mais pedra, provavelmente, né? Uou. Sério que eu não consigo? What? Pronto, tem pedra aqui embaixo, meu Deus. Uau, beleza. Só tenho 52 pedras, provavelmente a gente vai usar mais. A gente vai usar muito galho. Eu tenho 177 galhos, mas a gente vai usar mais do que isso, tá, galera? Então fiquem tranquilos. Então a galera aqui agora tirando a grama, tá vendo? Esse lugar aqui eu nem precisava exatamente tirar a grama daqui não, mas eu acho legal. A gente tá aqui, ó, com bastante feno agora, tá vendo? E provavelmente a gente desbloqueou uma ideia, por exemplo, essa ideia aqui, ó, de junco na margem. Não, o quê? Não, já mandei ser feito, aqui a galera não tá fazendo. Será que é você que cria? Não, você constrói. Quem é o criador? É pra gente ver aqui na árvore de habilidades. Quem é o meu não reparos, não colheita... Eu quero ver o criador. Isso aqui é construção. Cadê o criador? Aqui, ó. Criação. O meu criador é o Reire. Ah, ele tá indo fazer lá, né? Beleza, ok. Ele fez a foice. Ele já criou as foices, na real. Beleza. Dá pra gente ver o que, que a gente tem no estoque aqui, galera, ó. Inventário, eu quero não ingredientes, eu quero isso aqui. A gente só tem duas foices. Tá faltando fazer uma. Você tá fazendo a outra foice? Tá. Catherine tá fazendo ali. Beleza, ok. Então deixa a galera fazer aí. Deixa eu aumentar um pouquinho a velocidade pra que eles... façam as colheitas ali, né? Ele tá pedindo aqui pra gente colha exatamente a palha da beira do rio aqui, não exatamente ali. Galera, vocês viram aqui no rio, ó, tá pulando coisas aqui. Isso aqui são peixes, na verdade enguias que eles chamam aqui, que a gente vai conseguir fazer no início, tá? Eu tenho 3 dias de comida, tá bom. 3 dias é decente. Desbloqueei a fruteira. Confesso que eu não lembro o que é fruteira. Tá, de boiadora. A de boiadora, galera, a gente consegue pegar a palha, né? E meio que debulhar ela ali.
essa palha, e a gente consegue transformar ela numa palha que é utilizável para construção e tudo mais, e também colher sementes dela, tá? Eventualmente, né, milho, grãos, coisas desse tipo, vão passar por um processo parecido. Deixa eu colocar esse cara. Poderia colocar aqui? Poderia, não é tão terrível. Não é um lugar que eu gostaria. Acho que eu vou colocar aqui, se eu tiver uma parede, esse cara deveria estar aqui. Vou colocar esse cara aqui, né, só para seguir um padrão. Eventualmente eu vou colocar os ingredientes necessários para essa debulhadora ali, né? Eventualmente a gente vai fazer fogueira, comida, enfim, coisas desse tipo, né? Desbloqueamos o junco aqui, legal. Deixa eu dar uma olhada aqui, olha só, junco. Requer mais, eu consigo plantar ali, certo, galera? É a única coisa que eu consigo plantar no início, ó. Posso destinar alguns plantios aqui, tá vendo? Pra gente não acabar com isso. Mas pra isso, eu preciso do quê? Da semente. E pra fazer semente, eu preciso da debulhadora aqui, ó. Exatamente isso aqui. Então faz uns... faz 50 desse aqui. Faz 50 desse aqui. Faz 50 desse aqui. Beleza? Então faz aí, que a gente vai precisar eventualmente. A gente vai guardando essas coisas aí, tranquilo. A gente desbloqueou as construções agora, galera. São os armazenamentos aqui, ó. Tem a fruteira e a pilha de galhos, tá vendo? Então vamos colocar a fruteira aqui, que ela a gente consegue aproveitar melhor esse espaço aqui, ó. Vamos colocar a fruteira aqui pra guardar, guardar coisas ali. E a outra coisa que eu quero fazer, cadê? Não, plantio. Objetos, pronto, aqui, ó. Pilha de palha, pra gente guardar um monte de palha em um lugar só, certo? Assim a gente não precisa ocupar um monte de espaço assim, com somente 2, 3 itens ali. Então deixa isso aí acontecer também. E agora a gente desbloqueou aqui paredes e outras coisas desse tipo. Tem parede de feno só desbloqueado por enquanto. Ah, agora a gente tem armadilhas também, galera. Vamos botar umas armadilhas aqui, ó, justamente pra gente conseguir fazer a pescaria, tá? Então coloca... Vamos colocar duas armadilhas aqui, eu acho que tá bom. E as armadilhas, galera, o interessante dela é que a gente não coloque armadilhas demais nesse lugar, não pesque demais, porque a gente pode acabar com os peixes dessa região, certo? E acabar com os peixes da região não é o que a gente exatamente quer, não é o que a gente exatamente deseja. A gente pode plantar grama também, legal. Desbloqueamos o fogão. Fogão é bem importante pra gente, porque o que a gente conseguir caçar aqui, ó, pescar, né, a gente não consegue consumir cru, então a gente precisa do fogão. Contudo, o fogão, ele tem uma parada, galera, olha só. Fornece luz, calor e condições básicas pra cozinhar, certo? Ele lança fagulhas, se eu colocar aqui, ó, tá vendo? Aquecimento 30, ele lança fagulhas. Qual que é o problema de lançar fagulhas? No fundo, não existe exatamente um problema, só que, se essa fagulha pegar em alguma coisa próxima, que seja inflamável, provavelmente aquilo vai pegar fogo. E se isso pegar fogo, pode, enfim, matar os aldeões, coisas desse tipo. Então, no geral, você quer colocar o fogão numa região onde ele não seja problema. Por exemplo, a gente pode colocar esse fogão aqui, né? E garantir que nada de ruim aconteça. Poderia colocar aqui também? Poderia, só que eu tenho que tomar cuidado para não ter nada que pegue fogo ao redor, né? Então, vamos colocar aqui próximo à água. Eu acho que faz mais sentido a gente colocar aqui próximo à água inicialmente, né? Eventualmente a gente coloca essas coisas de uma maneira melhor aqui, tá, galera? Mas por enquanto, iris o ariris, é o que a gente tem, né? A gente pode... A gente tem cucumelo aqui, cucumelo, e tem bagas, beleza. Quantos dias de comida eu tenho? 2 dias de comida. Talvez eu precise coletar um pouco mais de comida... plantas? Não, pedras não, eu quero bagas, perfeito. Tem bagas por aqui? Não. Bagas, bagas, tem bagas aqui, legal. Coleta bagas aí. Cucumelos, tem? Não sei, exatamente, ok. Nós desbloqueamos o bloqueador... Antifogo. Ah, não lembrava disso. E temos a porta de palha também. Legal. A gente desbloqueou a enguia cozida. Vamos colocar aqui umas enguias cozidas para serem feitas, né? Faz 10 aí, que é bom pra gente. Eu quero colocar aqui, galera, cadê? Mais um estoquezinho. Deixa eu achar aqui. Aqui, estoque. Bloqueador antifogo. Vou colocar um bloqueador antifogo aqui. Perfeito. Coloca ao redor aí, bloqueador antifogo. E... Ok, comida, perfeito. Eu quero colocar um estoquezinho aqui de comida, né? E nesse lugar aqui, a gente vai proibir cogumelo, proibir bagas, proibir semente. Não são essas coisas aqui que eu quero trazer pra cá, né? Como eu ainda não pesco... Ah, você não tá pescando, pô. Faz 10 aí. Caramba, eu esqueci disso. Tem que clicar aqui pra isso aqui de fato ficar ativo, né? Acabei esquecendo de fazer isso. A galera tá dormindo ali. Vamos aumentar a velocidade. Deixa as coisas acontecerem. Você ficou sem cama? Não, né? Você tem cama ali. Você só não tá dormindo mesmo. Ok. Vamos esperar um pouquinho pra que o dia passe. E assim que o dia passar, a noite passar,
A gente consegue fazer umas coisas aqui. A gente não tá nas melhores condições do universo aqui, porque a galera tá dormindo no chão, céu aberto e tudo mais, né? Mas eventualmente a gente vai conseguir casas e coisas desse tipo, né? Por enquanto, é o que a gente tem aí pra hoje, né, galera? Aqui eu posso fazer foice de pedra, eu tenho enxada de pedra. Enxada de pedra, ela consegue... Eu consigo fazer o que com enxada de pedra? Pedras, galhos, aquilo ali. Gostar de trabalho 60%. Confesso que eu não me lembro o que se faz com enxada. É plantio? Talvez seja. Vamos fazer umas duas enxadas aqui depois, certo? Certo. Pois a gente já tem, eu preciso de algumas enxadas. É, e de fato agora eu preciso de enguias. Já consigo colocar aqui? Não. Você tá utilizando enguias. E aqui é o lugar pra não ter nada que seja inflamável aqui ao redor do fogão, certo? Exato, beleza, ok. Então tá ótimo, né, galera? Deixa as coisas acontecerem. Tranquilo, deixa a galera acordar. Ok, todo mundo de pé, né? A galera tá descansada e tudo mais, o sol chegou. Espero que vocês estejam conseguindo ver, né, galera? Que não seja tão escuro assim. Já tentei não colocar tão escuro. Beleza, deixa a galera ir trabalhar. O que você vai fazer? Vai fazer aqui as enxadas, beleza? Tá faltando alguma coisa? Galhos? Até que a gente tem bastante. Galho a gente vai utilizar bastante, galera, quando a gente começar a construir coisas, tá? Vocês vão ver que a gente utiliza bastante. E pra comer a gente tem isso, criação a gente só tem essa área. Desbloqueamos coletar argila, isso é bom. Caça, a gente só tem aquilo ali pra caçar. Debulhadeira, a gente já tá aqui. Eu só quero ter certeza aqui do que a gente fez. Machado de pedra. Desbloqueamos um monte de coisa aqui, ó. Tá, isso aqui, barbante, grama, desfolhada em fios. Mais um pouco aí. Mais dois machados de pedra, porque isso aqui vai nos permitir a derrubar árvores, tá? Machado de pedra vai ser bem importante pra gente. Lista de tarefas não, inventário não. Não quero vir aqui agora. Aqui, coletar argila. Beleza, vamos colocar aqui um ponto da gente coletar argila, né? Pode ser aqui? Pode ser aqui, né? Coletar argila aqui. E talvez aqui perto do fogo também, né? Não tem por que não coletar ali. Na real, a gente vai cancelar isso aqui e deixar só perto do fogo, certo? Parar a atividade? Não, quero realmente destruir você. Pronto, ok. Thank you. Desbloqueamos suporte para Gocumelo. Agora, galera, tá entrando algumas coisas aqui que eu ainda não tinha visto, tá? Solo. Solo arado. Pera. A gente pode plantar plantações. Junca. Árvore. Arbusto de bagas. Boa, boa, boa. Tá bom. Então vamos arar o solo aqui em algum lugar. Talvez aqui. Caramba. Deixa eu fazer isso aqui um segundo. Ok, galera, eu vou começar a arar esse solo aqui, ó. Por quê? Porque aqui eu vou fazer o plantio de bagas, tá? Eu acho que isso vai me ajudar. Eu tenho alguns suportes, algumas coisas ali. Vamos criar isso aqui, cadê? Plantio não, objetos, perfeito. Necessidade... tem mais necessidades básicas aqui agora. Eu consigo colocar tocha, sanitário. Sanitário é importante, né? Me parece importante. Vou colocar o sanitário aqui embaixo pra galera não ficar acanhada também, né? Colocar aqui embaixo pra galera não ficar acanhada. Pronto. Tem pelo menos um sanitário ali. Ops. Cadê? Serviços? Não. Construções. Agora eu posso ter paredes, tenho pisos. Legal. Outros aqui eu tenho as portas. Legal. Objetos. Pronto. Isso aqui eu não preciso. Tocha de parede. Por enquanto eu não vou colocar essas coisas não. Isso aqui é o quê? Seda de palha? Um pouco melhor que dormir no chão. Interessante. Tá bom, eu não quero nada disso. Fogão, suporte de cogumelos, perfeito. Vamos colocar o suporte de cogumelos aqui, talvez. Vamos colocar ele aqui, desse lado, perfeito. Porque eu acho que o cogumelo é uma das coisas que eu vou conseguir cozinhar mais pra frente. Eu acho, não tenho certeza, galera. Beleza, eu tenho aqui na parte de criação exatamente o forno de carvão, que é o mesmo que esse, certo? Não, ele parece que é um pouquinho melhor que esse, né? Tá, você produz... Deixa eu até olhar. Precisa de argila, folha de carvão e tal. Não produz faísca, beleza. Então, esse aqui a gente vai trazer aqui pra cima, né? Esse aqui a gente vai trazer aqui pra cima. Vamos colocá-lo aqui, eu acho. Faz o forninho aí. Mas poderia fazer tudo aqui... quer saber? Vou fazer isso mesmo, galera. Vamos colocar aqui, ó. Forno, vamos colocar nossa cozinha, né? Nessa região aqui mesmo. Pode fazer ela aqui. Gosto dessa ideia aqui. Beleza. Faz ele ali. Armazenamento tem um suporte pra carne aqui também. Vamos colocar o suporte de carne aqui agora. Perfeito.
Roupas. Eu já consigo fazer roupas. E aí? Uau. Inesperado isso foi. Vamos colocar essas roupas. Talvez aqui. A gente começar a fazer algumas roupas. Tem uma galera aqui que tá sem roupa, meu. Então a gente precisa fazer isso aí. E por enquanto é isso, certo? É, por enquanto é isso. Então a galera tá trabalhando aqui, legal. Talvez fosse interessante ter mais algumas enxadas. Cadê? Faz mais duas enxadas. Oh, crap. Cliquei errado. Faz mais duas enxadas aí. Que é isso? Flauta. Faz uma flauta aí por diversão. E tá ótimo. Deixa eu ver o que tá faltando. Tá faltando pedra pra variar, né? Eu tenho picareta. Tá, picareta é o mais importante nesse momento. Faz a picareta aí. Picareta é extremamente importante. E vamos coletar pedra. Cadê? Aqui. Coletar pedra. Oh, Deus. Será que eu não consigo coletar pedra em lugar nenhum? Tá zoando. Ah, isso aqui é bagas. Tá errado, né? Pera, deixa eu pausar. Não quero remover, eu quero coletar pedras. Thank you. Beleza. Não, de fato tem pedras aqui. Ufa, ufa, ufa. Esse cara aqui quer ir usar o banheiro. Deixa eu ver se o banheiro tá pronto. O banheiro tá pronto. Vem aqui correndo. Ah, ela tem que trazer aqui, da hora. Muito bom, galera, muito bom. E agora a gente tem cerca, tem outras coisas aqui, né? Beleza. Plantio. O que que a gente quer plantar ali, galera? Eu gosto da ideia da gente começar a plantar aqui, ó, árvores, tá? Vamos plantar aqui árvores de bagas, tá certo? Porque isso aqui vai manter nossa... Nossa comida, né? Aqui só posso fazer semente de feno por enquanto. A área de roupas aqui tá feita. Posso fazer alguns sacos usados pra guardar farinha, fertilizante. Legal, faz... Mais dois aí, eu acho. Pera. Mais dois aí, perfeito. Isso aqui é o debulhador. Que por acaso eu ainda não consigo fazer o bagulhex, né? Das bagas. Será que ele vai plantar a baga aqui direto? Confesso que eu não tenho certeza. Quanto tempo de comida eu tenho? 2 dias de comida, beleza. Eu ainda não pesquei nada. Faz mais dois aí. Faz mais dois aí. Será que a gente já comeu as enguias e eu nem vi? Faz 10 aí. Aqui eu tenho cinza de madeira e carvão. Faz uns carvão aí. A gente faz uma cinza aí. Provavelmente eu vou precisar, beleza. Aqui a gente já tá guardando enguia, tá vendo? Guardando um monte de tranqueira aqui, legal. Então as enguias estão aqui ao invés daqui, ok. Isso aqui a gente ainda não fez. Acho que é exatamente isso. A gente ainda não terminou de fazer o suporte. Falta galhos e outras tranqueiras. Meu Deus, é muita coisa acontecendo. Deus do céu. Quer saber, galera? Eu vou encerrar esse episódio. Galera, esse é Clan Folk, tem muita coisa. O jogo ele vai tomando uma proporção gigantesca, né? Deixa eu abrir aqui a árvore aqui de ideia, só pra vocês terem ideia, né? Da onde a gente, até onde a gente chegou, né? A gente chegou até aqui, só que olha só. Mais um monte de coisa e eu ainda não explorei metade das coisas que a gente habilitou, certo? Ou seja, tem muita coisa pra gente brincar. Eu ainda não construí nada, não fiz um quarto, não fiz nada aqui, né? Eu espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, deixa aquele like, deixa aí nos comentários pedindo por mais episódios. Dependendo do respaldo de vocês, a gente faz uma minissérie aqui, tá bom? Aquele abraço do Aki e até mais. Tchau, tchau.